I'm the leader of Laos. I'm the leader of the game of the school. I'm the leader of the game of the school. I'm the leader of the game of the school. I'm the leader of the game of the school. Claro. Agora indo para lá, nele aí, sorte, obrigado. Se ligar na relação, e partido político barro, o governo ele não precisa ir a grande inclusão, para reconhecer o primeiro ministro. Oh, grande inclusão, amilosa e tonca. Amilosa e tonca. Também tonca, né? Agora reta $1, $2 no bar. Falta, assim, nem retorno, nem bem. Grande inclusão, quando 2028 o governo de Mono, o governo povo ele fale xira, mas alô, grande inclusão. O que é que aconteceu na relação do governo? Sim? O que é que aconteceu na relação do governo que ele tinha na relação? Onde é? Estamos a. Carico, né? Carico, né?